um sonho. A gente vai usar arame, barbante colorido e barbante branco e tesoura. Você vai fazer um círculo com arame e vai enrolar o barbante colorido ou branco do jeito que você preferir. Para fazer as linhas que tem aqui dentro, a gente vai amarrar a cordinha aqui e vai começar. Agora a gente vai fazer o pompom para enfeitar. Thank you.
ficou assim. Tchau. Ai, tá doendo meu braço, calma aí. Não dá pra ver. Calma aí que eu tenho. E ficou assim, ó, gente, ó. Tchau. Espero que goste. Se inscreva, curte. Não vou falar isso não, porque eu não sei falar. Se inscreva, curte. Ele já tá. Ele já tá filmando, né? Instagram e essas coisas. Tchau. Oi, eu sou a Duda. Eu esqueci. Ele já tá gravando. Eu não sei. Sério? E por que você tá gravando? Vai. Mas pode falar de novo? Pode. Não, mas primeiro fala o que eu tenho que falar. Não, fala certo que eu tenho que falar. Olá, meu nome é Duda, pai. Oi, meu nome é Duda. Olá, é feio. Tá bom, vai. Olha pra câmera. Tá buscando as pessoas aqui, ó. Vai. Tá. Aqui, ó. Olá, eu sou a Duda. Você manda eu falar só isso. Voltamos. Depois você fica falando de mim. Tá, voltamos a fazer. Estamos de volta. Estamos. Ah, tá bom. Vai. Pode ir? Estamos de volta a fazer o Stone Shell. Não fala inglês, não se pega. Estamos de volta com o nosso quase. Tá, estamos. Não, peraí. Não, peraí, estamos em cima. É, eu tô chorando. Oi, eu sou a Duda e voltamos com mais um Faça Você Mesmo.